Olá pessoal, eu sou a Ina Jari, psicóloga e neuropsicóloga, faço parte da equipe da Mancini Psiquiatria e Psicologia. Hoje eu vou responder a pergunta da Maria Zélia, ela nos questionou como conviver com a ansiedade. Primeiro, Maria Zélia, é importante entender o que é a ansiedade. A ansiedade ela é uma reação do nosso organismo frente a alguma ameaça, alguma coisa que a gente entende como uma situação de perigo que está prestes a acontecer ou que vai acontecer ali no futuro, e aí a gente começa a ter algumas reações para lidar com essa situação de estresse. Ela é, digamos que ela nos prepara para lidar com isso, né? Então, ela em uma certa medida, ela é necessária, ela faz com que a gente consiga se preparar melhor para determinadas situações, né? Só que ela em excesso, o que que ela causa, né? A pessoa pode ter insônia porque ela está ansiosa, ela pode ficar noite sem dormir pensando em uma coisa que vai acontecer futuramente. Ela pode ter taquicardia, ficar com o coração acelerado, o corpo suar. Ela pode ter várias reações frente a essa possibilidade desse perigo que está prestes a acontecer. Quando a gente sente essa ansiedade, é importante identificar qual que é a causa, então o que que vai acontecer, o que que está para acontecer que faz com que eu fique ansioso e que eu me prepare dessa forma para lidar com isso. E quais são os pensamentos, os sentimentos que estão ligados a isso? Como, por exemplo, vou precisar falar em público, tenho uma apresentação, né? Esse é o evento que está previsto para o futuro, que me deixa ansioso e que faz com que eu tenha algumas reações. Então, é importante identificar quais que são os pensamentos que eu tenho, o que que eu acho que pode dar errado e o que que seria isso dar errado, né? Porque muitas vezes é um medo de ser rejeitado, do que a pessoa falar não vai ser aprovado ali naquele evento, ou ela não vai conseguir se sair bem. Às vezes existem vários temores que estão ligados a isso, e são esses pensamentos que vão deixando a pessoa cada vez mais ansiosa, né? Então é importante parar para identificar quais são esses pensamentos, esses sentimentos, né? E tentar trazer aí um nível de realidade, porque geralmente quando a gente está ansioso, a gente avalia as coisas de uma maneira negativa e com proporções maiores do que aquilo realmente é. Então é importante parar para analisar e tentar pensar se essas coisas que a pessoa está pensando que podem acontecer, qual que é a probabilidade de que elas realmente aconteçam e qual que e o que que aconteceria se as coisas dessem errado, né? Porque muitas vezes isso não é algo de proporções tão grandes quanto a pessoa imagina nesse movimento de ansiedade, né? Outra coisa que é importante muitas vezes para conseguir lidar melhor com isso é escrever, colocar essas coisas no papel, colocar todos esses sentimentos, todos esses pensamentos, para que a pessoa consiga ler e consiga analisar de uma maneira um pouco mais realista, né? Para que ela saia ali só daquele sentimento ansioso que faz com que ela tenha cada vez mais pensamentos ruins, mais pensamentos negativos. Outra coisa que é importante é tentar manter a atenção no momento presente. Então, desviar essa atenção que está tão voltada para o momento futuro, que gera essa angústia e a pessoa sempre fica pensando no que vai acontecer, e tentar focar no agora. Existem algumas técnicas que ajudam um pouco a trazer a pessoa para o momento presente, né? Uma delas é a meditação. Hoje em dia existem até aplicativos que a pessoa consegue baixar no celular para meditar, e são meditações que não exigem
uma posição, né? A pessoa não precisa ficar sentada de determinado modo. Não, isso existem técnicas de meditação que não exigem isso, como a gente pensa na meditação quando ela está associada a uma prática budista. Né? Existem hoje outras técnicas de meditação para que a pessoa consiga parar ali naquele momento, observar o que que está acontecendo, o que que ela está sentindo no aqui e agora, trazê-la para o momento presente, né? Porque uma vez que eu estou no momento presente, que eu estou conseguindo viver e observar tudo isso, eu não estou tão preocupado com o que vai acontecer no futuro. Outra coisa que ajuda também é a respiração. Então, no momento que eu estou muito ansioso, eu consegui parar e respirar calmamente. Porque quando eu estou frente a uma situação de estresse, eu consegui parar e respirar com calma, isso um pouco que isso acaba mandando para o meu organismo que eu não estou frente a uma situação de estresse, que eu estou conseguindo controlar a minha respiração. Uma técnica para isso é a respiração diafragmática, que consiste em respirar profundamente e ao invés de encher, estufar o peito, que a gente estufa quando a gente enche os pulmões, a gente estufa a barriga. Isso é respirar pelo diafragma. E aí, através da respiração diafragmática, a gente consegue aliviar e sair um pouco dessa situação de estresse. Então, consegue acalmar um pouco naquele momento. Então, essas duas técnicas são técnicas que ajudam bastante a lidar com a ansiedade, tanto a meditação como a respiração diafragmática. Tá certo? Obrigada, pessoal, e até a próxima. Tchau, tchau. Se você quer saber muito mais sobre bem-estar e saúde mental, não esqueça de se inscrever no nosso canal e fique por dentro das novidades dos psiquiatras e psicólogos da equipe Mancini.